You've been told, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles. I'm trying to fight it. Get in these voices inside just stay quiet. Go to the place where all this began. Just start again. Oh, To turn right or look straight at the sun, my mind's going in circles. I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Go to the place where all this began, to start again. Oh yeah. Vou mandar aqui o microfone. Fala galera, estamos ao vivo em mais uma live. Quem estiver entrando aí para assistir, eu já quero te dar as boas-vindas e já vou perguntando: How are you today? Are you fine? Are you great? Are you happy? Are you tired? Tell me in the chat, ok? I'm going to be following here like always. Eu vou estar acompanhando aqui, é, por isso que de vez em quando eu vou desaparecer da tela, mas eu ainda tô aqui. Então, a gente só vai conversando um pouco. Como é que vocês estão? Tá tudo certo? A live de hoje vai ser sobre um dos caras que eu acho muito, muito top, que é o Elon Musk. O pessoal fala que é o, o Tony Stark da nossa era, né? O Tony Stark real, da vida real. E por quê? Porque o cara inventa tudo que é possível. Ele, tá, ele inventa carro elétrico e aí já tá querendo chegar em Marte. Ele é muito da hora. E a gente vai ver uma parte de uma frase muito legal dele que ele fala numa entrevista eu queria dar tempo da gente estudar toda a entrevista mas eu preferi concentrar em uns pontos mais importantes que hoje eu quero te mostrar um pouco mais de teoria do que você tem que fazer para aprender inglês então hello o eu vou olhando o chat aqui por isso que eu vou ficar olhando aqui para baixo Kellyanne how are you today are you fine That's great! I just read that you are fine. I'm fine too. I am great and I'm happy and excited to this class. Então, eu estou muito animado para a aula de hoje, porque eu quero mostrar algo muito importante para vocês, que eu já quero que vocês coloquem em prática hoje, combinado? Já, porque é um detalhe muito importante quando a gente está aprendendo o um idioma e que eu faço de vez em quando aqui, mas eu quero intensificar mais. Quando eu tô fazendo, porque eu quero que vocês aprendam cada vez mais inglês e pratiquem mais. A galera que está aqui na live acompanha já tem um tempo, então isso é legal, porque quando vocês estão acompanhando aqui a live, vocês já pegam a base do que eu tô falando desde lá do início até aqui. Então, não sei se todas as pessoas já assistiram o Marco Zero, mas no Marco Zero eu usava bastante técnica de pedir para vocês repetirem, pedir para vocês responderem. Então, let me check here. Nirvana, hello! Yeah, good evening, Chu. <laughs> And I'm, I'm fine, Chu. Thank you very much. And I'm happy to have you, Chu, here today. That's excellent. Drinking just some water. That's great. Eu tenho uma pergunta para vocês que já estão aqui na live. Vocês conhecem o Elon Musk? O Elon Musk? Que hoje vocês vão conhecer um pouquinho mais dele já para poder aprender técnicas de como que vocês vão treinar o inglês de vocês, beleza? Então, se vocês quiserem, podem ir comentando ali se você conhece o Elon Musk, manda um yes. E se não, só manda um no aí, ou então não precisa falar nada. hoje então, a gente vai conhecer um pouquinho dele. Lembrando, hoje vai ter prática, então, que nem eu sempre falo, pega a garrafinha de água, vai para um cantinho reservado, coloca o fone de ouvido, fica tranquilozinho aí no local, porque hoje a gente vai aprender um pouquinho Sobre técnicas, eu já quero que vocês pratiquem, porque isso aqui vai ser muito mais interativo hoje, principalmente na conversation, ok? Tô cansado. Não sei aqui, okay, eu falei rápido demais nessa live de hoje. Agora, ok, tá quente aqui essas duas luzes aqui, mas o bom é que vocês estão me escutando direitinho, tá dando pra ver a live direitinho. Eu espero que sim. E hoje a gente vai aprender um pouquinho do Elon Musk. Mas antes, eu já vou falando o que qual é a técnica que eu quero que vocês pratiquem na aula de hoje. eu tenho que explicar para vocês, senão vocês não vão conseguir, né, acompanhar e falar ao mesmo tempo para a atividade ser completa. E o que, que acontece? Quando a gente está aprendendo o um idioma, o que a gente está fazendo nas aulas é muito legal, muito bom. Por quê? Porque vocês estão praticando listening de vocês e ao mesmo tempo estão praticando conversation. Eu quero intensificar isso, porque quando a gente aprende a falar, é muito fácil a gente começar a se comunicar. Mas para aperfeiçoar a comunicação, algo que a gente tem que fazer é começar a treinar padrões de fala. Não estou dizendo que tem forma certa ou errada de falar, na verdade tem, mas o mais importante para mim é a comunicação. Mas depois que a gente vê um pouquinho da comunicação, algo muito importante que vai tomando a frente, eu quero que vocês tenham isso em mente: é a. Uma, como é que é que eu ia falar? Pera aí, fugiu aqui. É, é o detalhe de você começar a se policiar na hora de você estudar um pouco do inglês. E o que eu quero dizer com isso? Toda vez que eu fizer uma pergunta agora, eu vou te mostrar algumas das maneiras possíveis de você responder para você entender o padrão que as perguntas devem ser respondidas. Deu para entender mais ou menos o que eu estou querendo dizer? That's great! <laughs> Very good. Thank you, Nirvana. I'm really happy that you're are liking the classes, you're enjoying, and you think it's working great. I am really, really happy. E hoje vai ser parecido, mas eu vou intensificar alguns dos trabalhos que a gente faz aqui para vocês praticarem. O meu objetivo é ajudar vocês por meio das lives que a gente faz toda semana e dos vídeos que a gente tem nas segundas e nas sextas, de ajuda ajudar vocês a aprender inglês. Mas voltando àquela parte que eu estava falando de ser algo mais. É... Como é que eu. Já esqueci, esqueci, minha memória tá ruim. Mas, correto, né? Por assim dizer, a maneira correta de se falar as frases, eu vou começar a mostrar para vocês e eu quero que vocês comecem a repetir as frases de uma maneira. E lembrando, eu não quero que vocês fiquem só na maneira que eu falar. A maneira que eu falar são as maneiras mais comuns, mas existem diversas outras maneiras, como eu sempre falei. E é por isso que, se você, depois que eu mostrar uma maneira de responder, tiver uma dúvida e quiser saber, mas será que eu poderia falar dessa maneira? e ficar se perguntando isso, então você pode ficar tranquilo e mandar, professor, ô Luiz, eu posso falar dessa maneira? Que nem vocês estavam fazendo já na live, né? Eu lembro que teve uma live que a gente estava fazendo de nickname, e alguém perguntou se poderia falar, my nickname is tal, em vez de falar my name is, para falar sobre o apelido, né? em vez de falar o nome, e tá tudo certo também. Então eu quero que vocês tenham isso na cabeça. Tá dando para entender ou eu confundi mais vocês aí? Vou deixando vocês responderem aí no chat. But very good. Ah, se você está gostando da live já, da ideia, do tema da live das ideias, deixa o seu like. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve e compartilha com alguém que está precisando aprender inglês também. Eu vou beber uma aguinha, porque agora a gente vai para o momento de inglês da aula, ok? E aí eu vou explicar para vocês em inglês. E o Lucas já vai colocar o um slide aí pra gente, um slide que a gente vai falar um pouquinho sobre o Elon Musk. E é interessante o slide do Elon Musk porque eu coloquei ali, alcançar o impossível. E por quê? Porque a frase que a gente vai estudar principalmente, a gente vai ver uma outra parte da entrevista, mas a frase principal que a gente vai estudar hoje vai ser uma frase que ele mostra que ele alcança o impossível, por assim dizer. Porque a história dele mostra isso, e eu vou te mostrar para vocês que a nossa oportunidade de aprender inglês é muito mais fácil do que foi para o Elon Musk construir o império que ele tem. E olha só que legal, eu estou flutuando agora. Isso é muito da hora, a gente conseguiu achar esse efeitozinho aí, galera. Mas tudo bem, parece uma criança com um brinquedo novo. Mas está certo. Então agora eu quero mostrar primeiro aquele momento de inglês que a gente conversa em inglês, então eu vou fazer perguntas dessa vez. So, let's go, are you ready? Are you ready for this? Yes or no, people? I want you to comment down below in the comments, okay? And I'm going to check. If you're ready, just say yes. If you're not ready, say no, teacher, I'm afraid. But let's go, let's start. Lucas, can you go to the next slide, please? Let's see it. So, this first slide is talking about the common questions we have. According to Wikipedia. Okay. <laughs> I, I searched that on Wikipedia, so I'm not sure if it's correct, if it's not correct, if I'm correct or if I'm wrong. Okay. But this is Wikipedia. So the first question is what's his name? And his name, his complete name is not just Elon Musk. His complete name is Elon Reeve Musk. Okay. I just separated this. Four questions for today, because I want you to understand how the questions work. Great. So now, let's go to the next question. Where is he from? I didn't know that. I, I, I realized that. I discovered that uh, yesterday, I think. That Elon Musk is not American. He is from South Africa. Okay. He's from South Africa. South Africa. Did you know that? Did you know that Elon Musk is not American? He's from South Africa. It's amazing for me. And another fact that we can tell about Elon Musk is that Elon Musk has six children. Can you believe that? Six children. So, how many kids does he have? He has six children. And when did he found Tesla? He founded Tesla in 2003. These are normal facts. Mas agora eu quero que vocês entendam a seguinte maneira que eu vou mostrar para vocês. Vocês estão aí no cantinho para vocês de praticar num cantinho tranquilo. A gente vai revisar essas perguntas, entendendo uma maneira, as maneiras de responder. Ok? Eu sei que essas perguntas são bem simples, mas é mais para a gente começar a treinar essa prática, ok? Então bora lá. Pode passar para o próximo slide que vai trazer essa primeira pergunta novamente. What's his name? E aí eu vou mostrar para vocês algumas das maneiras da gente responder essa pergunta. What's his name? And you see we can say that he is Elon Reeve Musk or we can say his name is Elon Musk or only Elon Reeve Musk now agora é o momento que eu quero que vocês comecem a praticar um pouco e eu quero que vocês respondam usando a primeira pergunta que significa ele é fulano não seu nome é fulano seu nome é tal eu quero que vocês respondam ele é Pulando. Não é a única maneira de responder, eu já vou fixar isso de novo, mas é porque eu quero que vocês comecem a praticar. Então vai ser só uma vez, porque essa pergunta aqui a gente já estudou várias vezes e eu sei que vocês já sabem isso, ok? Então let's go to the first question that is, what is his name? E quando eu perguntar de novo, you are going to answer to practice, ok? So, what is his name, people? What is his name? Very good. He is Elon Musk. He is Elon Musk, okay? Now, what is your name? My name is Luis, okay? Or I am Luis. Nesse caso aqui, o he is Elon Musk. Quando eu perguntasse What's your name, seria substituído por I am, not for his, not for, <laughs> not for is, okay? But now, the second one is a little bit more difficult. That we are using his name is, and we say his name. So, his name is Elon Musk. His name is Elon Musk. Another way to answer that. So, now, answer with the second answer. So, what is his name? What is his name? So, his name is Elon Musk. And the last option that you can use to answer is the last one, that is just say the name. So, what's his name? Elon Reeve Musk. Então, aqui a gente chega no... Numa... Eu só quero pontuar novamente para vocês. Vocês viram como a gente tem três maneiras de responder? E não é algo muito complicado sem entender isso. A gente só tem três maneiras de responder e você pode variar entre essas maneiras. E se você pensar em uma outra maneira de responder isso, também não tem problema. Você pode responder dessa, de uma outra maneira que você se sentir confortável. Eu só estou querendo demonstrar para você que existe essas outras. E aí eu vou, à medida que a gente vai Vendo alguns detalhes que a gente vai aprender na live de hoje, eu vou treinar esses tipos de respostas com vocês. Porque aqui eu também quero que vocês pratiquem, como eu sempre falo. Então treinar essas respostas, praticar essas respostas vai facilitar um pouquinho. Agora vamos para a próxima pergunta. Let's go to the next question. So the next question is Where is he from? So we have this question. Where is he from? This is how we create All of this stuff, ok? So we have three options here. Então the first option is he is from South Africa. The other one is he was born in South Africa. And the other is just say South Africa. Então, novamente aqui, eu só quero pontuar que não existe uma maneira padrão. Quer dizer, que não existe uma única maneira de você responder. Eu pontuei aqui as três que eu provavelmente usaria umas dessas. Mas lembrando, se você tiver uma outra maneira de responder, como por exemplo, he is South African. Ok? Eita, eu tenho um N ali que não era pra estar ali. But ok. He is from South Africa. He is South African. Ok? Então, mais uma maneira da gente responder aqui essa pergunta. E vamos pra próxima, Lucas. Essas aqui são perguntas que eu sei que vocês que estão acompanhando as lives já sabem responder. Se vocês já conseguem entender essas perguntas e conseguem responder elas direitinho, manda um, um oi aí, um yes, I understand, I got it. Aí nos comentários, só para eu saber que realmente vocês já estão entendendo, senão eu fico um pouco mais explicando para vocês, mas eu creio que vocês já sabem responder essas perguntas. <laughs> Opa! Mas aqui a gente tem outra pergunta que é: How many kids does he have? Random questions. Aqui okay? eu peguei perguntas aleatórias só para demonstrar isso para vocês. E que as perguntas que eu realmente quero que vocês pratiquem são com o novo vocabulário que eu trouxe com a frase nova dele, ok? Então olha só. He has six children. He has six children. He has six kids. Qual é a diferença de children para kids? Vocês sabem? Vou deixar um tempinho aqui. Se alguém sabe a diferença de kids para children, pode responder aí. Se não, não tem problema. No problem. Ok. E o detalhe é: no difference. É só escrita mesmo. Porque children é o plural de child que no caso também acaba englobando a questão de crianças. E eles usam kids para falar de filhos. Ah, I have three kids. Então, essa é a maneira deles responderem. Então, olha só que interessante. Aqui a gente tem três maneiras diferentes de responder também. Provavelmente a gente tem muito mais e você não precisa ficar preso só a isso aqui. Ok? Então, como é que a gente poderia praticar novamente? Eu vou fazer a pergunta e eu quero que vocês escolha uma dessas só para praticar um pouco, para começar a aquecer. Então, how many kids does he have? Okay? How many kids does he have? Então, a gente tem essas opções. He has six children, he has six kids, and six kids are six children or just six. Okay? Muitas opções para a gente colocar. Mas agora vamos para a última pergunta que eu separei dele, só para pontuar que a gente pode abrir mais para criar mais respostas. E aí, a última pergunta é When did he found Tesla? He found Tesla in 2003. Então essa é uma, foi a única que eu coloquei só um, mas a gente também tem várias opções. He created Tesla in 2003. In 2003, 2003. Ou então você poderia ir mais a fundo. He created Tesla after he sold PayPal. PayPal. In, uh, but after he sold PayPal, but I don't remember. I think he sold PayPal in 2002. Então, digamos essa daqui eu esqueci porque eu ia falar. Ele fundou a Tesla depois de vender o, o PayPal e o ano que ele fundou o PayPal, que ele vendeu o PayPal, mas eu não lembro. Bora OK, mas vocês entenderam a lógica. He founded Tesla after he sold PayPal. Então, essa é uma maneira muito clara de vocês entenderem que vocês podem se diversificar um pouco nas respostas and these questions they were easy questions. Come on. They are not difficult. Então eu sei que vocês conseguem responder a essas perguntas. E agora a gente vai para começar a parte que eu separei para vocês, que é a parte em que a gente vai completar sobre o Elon Musk. E aí eu já quero que o Lucas coloque a frase para a gente que eu separei para a gente escutar um pouquinho antes para vocês tentarem identificar o que está sendo esse, que, que ele está dizendo ali. Então pode colocar para a gente, Lucas. Coloca três vezes e depois a gente vai aqui para elas completarem o, o quadrozinho. Então agora eu vou precisar da ajuda de vocês, hein? Então bora lá. Anything about rockets? Not having ever built anything. I mean, um, I would have to be insane if I thought the odds were in my favor. Why? Nope. It's not this moment. Yeah. Are you sure? Just a second, people. Play again. It's because I didn't listen to the first part. Are the odds of me coming into the rocket business, not knowing anything about rockets, not having ever built anything. I mean, um, I would have to be insane if I thought the odds were in my favor. Não? 3,58? Só um segundo, galera. Agora bugou um segundo aqui. 3,58? Até 4,3? Are you sure? Just a second. I'm going to need to rewatch something really fast. Don't go away. É o tempo de beber uma aguinha aí. Just a second. Don't go away, just a second. E eu dando eco aqui. 358 58. a 4, 3. Do vídeo lá. Are you sure this is the video? Just a second, people. Don't go away. Here. Encontrou? Ok, então três é e aos quatro É uma frase que ele fala. Let's go. When something is important enough, you do it even if not in your favor. How much of your personal? These parts. No, really? Então é porque bugou sua vida depois, essa outra parte, Vina. Okay, galera? essa parte mesmo. O Lucas vai tocar três vezes pra gente, eu vou ficar caladinho pra não atrapalhar vocês, vocês tentam entender o que, é que ele tá falando. E uma palavra que vocês entendam, vocês podem comentar ali, que não tem problema. Então bora lá, vai. Ia começar agora. Ia começar agora. começar Why... oh, something... Why... oh, something... agora o oh, uh, uh, que você tá bugando. <laughs> vai um pouquinho depois, é depois que ele fala isso. <laughs> Galera, só um segundo que hoje bugou aqui, mas vai sair essa partezinha que eu quero que vocês escutem. Why even began? Oh, uh, when something is important enough, you do it even if the floe is not in your favor. How much again? Even if I thought the odds were in my favor, why even began? Oh, when something is important enough, you do it even though the are not in your favor. How much? Very good. Mais uma vez. Why even begin? Oh, when something is important enough, you do it even though the are not in your favor. How much? Very good. So now let's go to the slide, okay? And Lucas is going to show you something you have to complete. So you need to complete this slide. We have some options here. No? <laughs> it's not the yeah. It's this one. So when something is important, ta -na -na, you do it even if ta -na -na, are not in your favor. So what is Elon Musk saying in this part, people? What is he saying? So we have in this first part. Lucas is going to play again just the audio so that you can check. When something is important, you do it even if are not in your favor. So, let's listen. Pay attention. Oh, when something is important enough, you do it even if the are not in your favor. How much of Again. I even began. Oh, when something is important enough, you do it even if the flowers are not in your favor. How much of your... Very good. So, this is enough. <laughs> okay, this is enough. Now I want you to, to repeat what do you think is correct. Do you think when something is important, even if, when something is important, nothing, or when something is important enough. So Kelly and or Red did the correct answer? Very good. So the correct one is when something is important enough. Perfect, very good. Now, the second part: When something is important enough, you do it even if -da -da, are not in your favor. So you say, even if woods, even if odds or even even others. Nirvana is correct too. The first one is enough. Great, that's amazing. And the second one, what do you think it is? Can you play again, Lucas? Just one more time? And if I thought the odds are in my favor, why even begin? Oh, when something is important enough, you do it even though the odds are not in your favor. How much? Very good. So, what do you say about this part? So, even if they Woods, even if the odds, even if the others. What do you think is the correct answer? So this is not so difficult, but this is a very different word. It's not so common to listen this word, okay? This is my tip. So do you think there is? When you do it even if the? Woods, odds or others? I'm going to give you just some more time, and I'm going to answer here to continue <laughs> Very good. So you're going to think it's others? Now, do anyone more wants to say something? I'm going to give the correct answer. And unfortunately, Nivron, it's not others, it's odds. Different, correct? It's letter B. Can you show the next slide, Lucas, with the complete part? It's very different, correct? Você já conheciam essa palavra? Odds. Because for me, it's very different. When I learned this word, I was like, oh my God. This is really different. I don't know this. But now I'm going to explain to you what is odd. It's not so difficult, ok? But I want you to practice something new. Então, o que, que essa frase ela significa? When something is important enough, you do it, even if the odds, even if, even if odds are not in your favor. Essa frase fala que sim, eu vou primeiro colocar o contexto geral, depois a gente vai voltar nela que eu quero explicar as palavras enough e odds para vocês. Mas o detalhe é que se algo foi importante, suficiente para você, você vai fazer isso mesmo que as probabilidades, mesmo que as chances estejam contra você, ok? Mesmo que as chances não estejam no seu favor. E agora eu quero mostrar as palavras ali para vocês verem um pouquinho. E aqui que vai vir um momento de prática. Eu quero que vocês comecem a praticar mais. Lucas, pode para o próximo slide. And we're talking about enough. The first word that we talk. Enough is sufficient. ok? So I have $5. The bus ticket is $5. So I have enough money or I don't have enough money. In this situation, let's pretend you have, okay? You have $5 and the bus ticket is $5. So I, I'm going to ask you, do you have enough money for the bus ticket? Então eu quero que vocês respondam. Nesse caso, vocês são essa pessoa. Então você, you have $5 and the bus ticket is. $5. Então, responda na sua casa. Eu vou fazer a pergunta. Do you have enough money for the bus ticket? Do you have enough money for the bus ticket? Do you have sufficient money? I have yes, I have enough money. Or no, I don't have enough money. What would you answer? Eu vou fazer a pergunta agora e vocês podem utilizar aí dos artifícios para responder. Então, do you have enough money for the bus ticket? Very good. in nessa situação respondeu yes, I have enough money for the bus ticket, está correto. Porque nesse sentido, nesse caso, I have $5, the bus ticket is $5, so I have sufficient money. Okay? In this case, I don't have more money, but I have sufficient money. Okay? So, can you show the next slide so that I can point more about, uh, talk more about this fact, Lucas, please? So, people, look. In this situation, We have another option here. But you learned how to answer that. Vocês viram que na primeira eu tinha 5 dólares e o ticket para o ônibus era 5 dólares. Então eu perguntei, do you have enough money? Do you have sufficient money? E aí você poderia responder: I have enough money or I don't have enough money. Nesse caso aqui eu quero que vocês respondam também. Só que eu quero que vocês tentem responder baseado só na pergunta, sem ver a resposta ainda. Então, jacket, 10 dollars. Money, you have ten dollars. So you have ten dollars, and the jacket is ten dollars. Do you have enough money for the jacket? Do you have enough money for the jacket? I have this question to you. So answer. Vamos ver. Se você pensou em uma resposta tipo yes, I have enough money, ou então no, I don't have enough money. Então, a estrutura das duas estão corretas, mas nesse caso, como a jacket é $10, ou oh, $10, olha eu aqui, como a jacket é $10, and you have $10, so you have enough money for the jacket. Pode ir para a próxima, Lucas? Please. So, let me just check because I need to follow here. Okay, so you see, a gente tem essas opções de resposta. E por que, que eu estou mostrando essas opções de respostas para vocês? Porque é importante vocês praticarem e entenderem como é que é a ordem correta. Eu também acho que essas opções, no geral, vocês conhecem. Mas, de qualquer forma, eu quero que vocês escolham uma dessas para responder a pergunta agora. E falem em voz alta. Lembrando que a pronúncia de enough é como se fosse um eno, sabe aquele eno que a gente toma quando a gente está com problema no estômago? Eno e um F no final. Enough. Enough, enough, ok? E significa sufficient. Então, agora, do you have enough money? Yes, I do. No, I don't. Yes, I have enough money for the jacket. Or no, I don't have enough money for the jacket. Qual é essa opção que você... qual das opções você escolheria? Se você quiser comentar, pode ficar à vontade aí. Mas, lembrando que essa tem uma resposta correta. No caso, são ali as respostas de yes, Ok? não sei, não. Ok, no is not correct, but ok. Então, por que que eu tenho que, eu vou mostrando isso para vocês? Que porque eu quero que vocês pratiquem falar da maneira correta para ficar mais fácil depois vocês misturarem. E caso vocês tenham outra opção para responder essa pergunta e se quiserem perguntar se está certo também, fiquem à vontade. Mas no geral, nesse momento a gente pode responder da seguinte maneira: Yes, I do. Resposta curta, simples e correta gramaticalmente e também para a situação. Você pode responder: No, I don't. Resposta simples. Não está correta para a situação, no caso, específica certinha. Mas gramaticalmente está correta. Em outras situações, por exemplo, se você tivesse 8 dólares e a jaqueta continuar sendo 10, aí você poderia falar: No, I don't. But now you have enough money. Ok? Todo mundo está conseguindo entender? Que você pode brincar um pouquinho com as respostas? Mas ao mesmo tempo você só tem que ficar ligado nesse caso se seria yes or no. But now practice. Então agora vocês sabem que a resposta correta é com yes. Então eu quero que vocês aí na casa de vocês pratiquem a resposta da maneira que eu perguntar. Do you have enough money for the jacket? Isso. Então aqui abre uma gama de possibilidades para vocês responderem. Eu coloquei só quatro aqui, lembrando que as com no é só para vocês verem a negativa. Mas no geral, yes, I have enough money for the jacket. For the jacket. Você poderia não usar só a estrutura da pergunta. Eu tenho uma pergunta para vocês. Alguém tem alguma sugestão de alguma resposta que não usaria as informações teoricamente prontas ali da pergunta? Como meio confuso, mas eu vou dar um exemplo para vocês. Então, por exemplo, se você tem 10 dólares e a jaqueta é 10 dólares, you have enough money. Então você poderia falar: Yes, I have enough money for the jacket. Or, Yes, I can buy the jacket. Querendo ou não, é diferente, você não está usando ali o mesmo vocabulário, porém você está dando uma resposta diferente. É esse pensamento também que eu quero que vocês tenham. E agora, eu quero que vocês também pensem dessa maneira. Mas, novamente, só para a gente praticar mais uma vez, digamos que agora, nesse, nesse momento, você tem 8 dólares e a jaqueta continua 10. Então eu vou perguntar para você e você escolhe uma dessas para responder. Ou se você tiver uma outra na cabeça, também pode. Só que eu quero que vocês pratiquem nesse momento. Então, bora lá! Yes. Oh, eu já ia dando a resposta. Do you have enough money for the jacket? Lembrando que agora você só tem 8 dólares e a jaqueta é 10. Então, do you have enough money for the jacket? Então, nesse momento você já respondeu aí na sua casa e eu fico muito feliz que você esteja praticando. E aí você pode ter essas duas opções. Yes, I have enough money. Ou, oh, nesse caso aqui, como você só tinha 8, no, I don't have enough money. Lembrando, eu não quero é, prender vocês só nesse círculozinho. Como eu já falei, vocês podem buscar de outros conhecimentos que vocês têm. Se vocês quiserem falar, yes, I can buy the jacket, or yes, I have enough money for the jacket. I have more money than just for the jacket, ok? I have enough money for two jackets. I have enough money for three jackets, ok? Você pode brincar um pouco. É isso que eu quero que você tenha em mente. Você tem essa liberdade quando você está aprendendo inglês, ok? Todo mundo entendeu o que eu quis dizer? Ok. Então, very good. Podem responder aí nos comentários. E vocês pensaram uma maneira diferente de responder essa pergunta? Deixa aí também que eu, eu gosto de ver como é que funciona cada a mente de cada um na hora de responder, porque nem todo mundo vai pensar da mesma maneira na hora de responder. Mas só estou mostrando a maneira padrão para vocês praticarem, treinarem para ficar mais é, para realmente só praticarem mais o inglês. Agora, desce para o próximo slide, Lucas, para a gente ver. Por favor. Então, esse próximo slide, a gente está falando de um burger, that is $10 and money you have is $5. So, sem ver antes as opções de resposta, eu queria essa, se vocês puderem comentarem aí. Do you have enough money? Do you have enough money for the burger? Do you have enough money for the burger? Yes or no? I want you to answer. Podem digitar, eu quero ver nessa daqui a criatividade de vocês. Não precisa ficar preso a responder yes, I have, or no. Você pode falar. Se você quiser, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui. No, because I don't like burgers. É um exemplo. Mas eu queria que vocês começassem a treinar um pouco. Eu sei que isso é importante. Eu sei que é só uma aula aqui no YouTube. Mas se você seguisse o que eu tô falando, vai dar certo para você praticar o seu inglês aí. Mesmo sendo online. E aí? <laughs> No, I don't. Yes, I do. Very good. Lembrando que nessa daqui o burger é ten dollars and you have $5. Okay? But very good. Então olha só que legal. Vocês podem praticar um pouco. Yeah. <laughs> Alana, no, I don't, I am poor. Oh my god. In this case, yeah, you are poor because you don't have enough money. Unfortunately. So that's great. Essa foi uma resposta muito criativa e é esse tipo de resposta que tem que praticar um pouco. Então você vê, não, não puxou aqui exatamente para falar. No, I don't have enough money. Quer ver, Lucas? Passa para o próximo slide para a gente, por favor. Não falou exatamente. No, I don't have enough money for the burger. Copiando ali, né? Mas ela falou. No, I don't. I am poor. Ou seja, eu não tenho dinheiro. I am poor. I am poor. <laughs> okay. Very good, Alana. That's a great answer. E olha só que interessante. Eu coloquei aqui novamente umas opções de resposta, no caso a afirmativa e a negativa. Nesse caso, a negativa meio que prevalece porque se tem 5 dólares e o burger é 10, nesse caso, como a Alana falou, we are poor, we don't have money. Mas viram só? Vocês não precisam ficar presos a um tipo de resposta, mesmo você tendo ali toda a estrutura para, por assim dizer, pegar da pergunta e colocar na sua resposta. Você pode começar a brincar um pouco com o inglês. E mesmo que saia errado no início, mas você pode brincar. Mas agora eu vou fazer a pergunta e para você praticar, eu quero que você repita a resposta. Pode ser "No, I don't. No, I don't have enough money. Or no, I don't have enough money for the burger. Or no, because I'm poor. I don't então, know. I don't. I am poor. Very good. Então, I'm going to ask, give you some time and then we go to the next part. Okay? So, do you have enough money for the burger? Very good. Então, lembra, esse momento aqui de você responder é para você praticar. E aí, se você quiser uma resposta base, como exemplo, essa dali é a resposta mais usual, né? No caso ali, que, que não vai estar tá errada gramaticalmente e vai responder exatamente o tópico. Mas lembrando que eu quero que vocês comecem a pensar de uma maneira criativa para começar a pensar em novas opções. But thank you very much for the answers. E agora, vamos para o próximo slide, que é um pouquinho sobre o Elon Musk. Então, a gente tem mais uma pergunta que eu coloquei aí, que é exatamente, a Tesla são 100 dólares, o Elon Musk, he has 200 dólares. Então, does he have enough money? What do you think? You can answer now too, okay? So, Tesla, 100 dollars. Money, Elon Musk has, 200 dollars. So, does he have enough money? Does Elon Musk have sufficient money? Podem responder aí novamente, lembrando, vocês podem tentar fazer aquela resposta padrão ou se vocês quiserem usar a criatividade, que nem na outra resposta, vocês também podem, OK? Vou deixar um tempinho aqui enquanto eu vou falando. E lembrando que olha só que legal, essa daqui a pergunta é does he have. Se você for usar o have na afirmativa, vocês lembram que o have não fica have, ele fica has. Então, se eu fosse falar que yes, he has enough money, eu falaria no caso yes he has enough money. Se fosse na negativa aí com doesn't have continua sendo have. Então no he doesn't have enough money, ok? Então agora vamos ver as respostas que eu coloquei aqui, ok? So let's check. The answers are yes he has the money, no he doesn't have the money or yes he does, no he doesn't. E o que eu quero que vocês lembrem disso? Quando a gente usa o he a gente vai estar tá usando uma maneira diferente de formar. Eu não uso do mais, que nem eu pergunto do you have money. Eu vou usar o does. Então lembrem-se disso. Does he have enough money? Does Lucas have enough money? Does Let me check. I just forgot all the names in the world. Okay, but that's really great. Then I'm going to check your answers here. But okay. Does Harry Cavill have enough money for a Lamborghini? Probably. OK? He's the Superman. But ok. Então vocês viram que a gente tem outras maneiras de, de responder, mas ao mesmo tempo tem que ficar atento com essa parte. Does he have enough money? Yes, he has. Or no, he doesn't have. Very good. Now let me just check here. The answer. Yes, Nirvana said, yes, he has enough money. Perfect. Very good. Você viu? No caso ele tem 200 e. The Tesla is a hundred, so he has enough money. É até mais do que o que é preciso. Então, se é mais, ele tem o suficiente, ok? Very good. E aí o que, é que ele vai fazer? Pode passar o próximo slide, Lucas, por favor. Que ele faz algo diferente do que a maioria das pessoas iria fazer, não é mesmo? Então, Elon Musk creates Tesla and SpaceX, and now he creates eh, Solar City, correct? Na verdade, até fazia há tempo, mas ele criou outra empresa com o dinheiro que ele tinha. Então, even with, even with the odds against him. And we are going to talk a little bit about odds. Próximo slide eu falo de odds, correct? Just to check. But ok. Todo mundo está lembrando então. Quando a gente fala com he, fica um pouco diferente. He has enough money. Então olha só. Odds é a mesma coisa que probabilities. Ok? Então lembra que eu falei que a gente ia falar um pouco sobre aquela, aquele slide? Que ele falava even eh, if the odds are not in your favor. Even if odds are not in your favor. Então, odds, quando ele usa ali, significa probabilities. Ok? Então, probability é a chance de algo acontecer. Isso é normal. Então, o que, que acontece? Por exemplo, the odds of learning Japanese are not good. Just kidding. Aprender japonês. Também é possível, mas só porque é mais difícil, porque você tem que aprender toda a escrita, mas de qualquer forma é tranquilo, mas no geral, the odds of learning English are not uh, learning Japanese are not good. Então as probabilidades de aprender japonês não são boas, the odds. Então odds representa ali probabilidade. Então, what are the odds on Elon Musk going to Mars? The odds are great, ele já está quase no caminho. Mas o detalhe que eu quero que vocês prestem atenção são as preposições que a gente usa depois do odds. Olha lá, the odds of doing something. Vocês observaram que eu não falo the odds of do something, eu falo the odds of doing something. E the odds on someone doing something. Então, de maneira geral, quando a gente usa a palavra odds, que significam probabilidades, possibilidades, quando a gente usa ela seguido de uma ação, por exemplo, a possibilidade de isso acontecer, de, de fazerem isso, a gente coloca o ing no verbo. Ok? Então, the odds of going to to United States now are not good. Por quê? Porque as, as probabilidades de irmos para os Estados Unidos now não é, agora não é boa. Porque está na época do Covid, então a gente não pode ir para lá. Talvez alguém consiga por meio de algum mandato especial, mas aí tem que ser uns caras de outro patamar. Mas nesse caso aqui, odds of learning Japanese are not good. No, no meu aqui que eu coloquei, the odds of going. United States, USA are not good. Ok? Então, esse é o detalhe que vocês têm que prestar atenção. E quando a gente usa the odds de alguém, a probabilidade de alguém fazer algo continua com essa mesma ideia. Então, de alguém on someone. Então, por exemplo, uh, the odds of Luis studying, let me check Chinese. The odds are not big. Ok? Então the odds on the odds on Luis learning. Chinese, as probabilidades do, do Luiz aprender japonês. Então a gente usa essa estrutura. Ó. The odds on Elon Musk going to Mars. The odds on Marcus studying in USA. The odds on let me think. On oh my god, I just forgot examples. Tem alguma ideia aí de exemplo? Vamos ver se vocês entenderam. Vamos pensando em um exemplo também, mas é basicamente isso. Odds significa essa ideia de probabilidade. Então, as probabilidades de algo acontecer. Por que que eu coloquei lá que era alcançando o inalcançável, eu, alcançando o impossível? Não foi que eu coloquei no título do, do, do slide? Porque o Elon Musk, quando ele, ele teve uma empresa, vocês conhecem o PayPal, que é uma empresa de pagamento na internet, aparece muito aí. Ele vendeu por um bilhão de dólares, só que ele rachou o dinheiro com o sócio dele. Então ficou 500 milhões de dólares para ele, ele separou metade disso para ele, para ficar com ele de boa, e 200 milhões de dólares para ele investir na Tesla e na SpaceX, que são as empresas dele. E aí o que que acontece? Esses 2 milhões, de, 200 milhões de dólares, na verdade, né? Ele ficou com 500 milhões, então ficou 250 para ele guardar, 250 para as empresas. Investiu centos e poucos, centos e poucos milhões de dólares, coisa pouca, em cada uma delas. Aí detalho, o detalhe, que o que aconteceu? Ele simplesmente chegou num ponto em que as empresas estavam quebrando, então ele teria duas opções, ou jogar o dinheiro dele lá para tentar ressurgir as empresas, ou então ficar de boas com os 250 milhões dele aposentado, vivendo uma vida de boa. E ele preferiu jogar o dinheiro lá. Então, por isso que ele fala que ele foi contra todas as possibilidades, ok? Oh, what means Mars? Marte é o planeta que ele tá querendo ir. Ele criou a empresa SpaceX para ir para Marte. E é por isso que ele jogou os outros 250 mil nas duas empresas, na Tesla e na SpaceX. Porque ele queria ver as duas empresas sendo bem sucedidas. Então você acredita que ele, ele já lançou um foguete bem sucedido, tripulado. Não foi, Lucas? Foi até foi com os caras ricos, não foi? Ou não? Ainda não. Ah, ele, mas ele lançou um foguete já para um voo espacial esse ano, em pouco tempo, foi no período de quarentena, e deu certo. Então ele ficou super feliz, foi super empolgação. E aí, o plano dele é levar as pessoas para Marte, ok? E aí, a empresa dele estava falindo, ele pegou esse outro dinheiro e investiu na esperança de do, tra do trabalho dele dar certo. E deu certo, ele conseguiu mais investidores agora, e a empresa dele está valendo muito mais. E é por isso que volta lá naquela frase, na frase respondida, por favor, Lucas. É exatamente o detalhe que acontece. Na frase respondida. Em, vamos ver. Ele chega. Não. Naquela outra. Na que a gente completou. Foi mal. Eu tenho que ser mais específico com você. I'm sorry. <laughs> então, nessa que a gente completou, ele fala: When something is important, enough. Se vocês já sabem que enough agora é sufficient, então ele está falando quando alguma coisa. Lembra que something sempre vai se relacionar a alguma coisa. É importante o suficiente. E o do it. Ou seja, você faz isso. Lembra-se que o verbo do significa fazer. Então you do it even if, if odds are not in your favor. Então, mesmo que as probabilidades não estejam ao seu favor. Viram só que legal? Então ele fala isso. When something is important enough, you do it even if odds are not in your favor. Great, correct? Então ele está mostrando que quando algo é importante de verdade, a gente faz isso mesmo quando. As probabilidades, ou seja, the odds, are not in your favor. E aqui que vem algo interessante. Muitas vezes, aprender inglês, eu, eu, eu esbarrando aqui, eu sempre vou trazer uma ligação do, do que a gente aprende aqui para eu aprender inglês, galera. Você já se acostuma aí, que eu sempre vou fazer uma ligação, nem que seja uma ligação nada a ver, mas eu vou trazer uma ligação para cá. Mas o detalhe é: aprender inglês pode ser um pouco complicado, um pouco mais difícil de vez em quando. Mas eu sei que vocês estão aqui toda quarta-feira comigo. Então já é um objetivo muito grande para vocês. E eu já agradeço muito se você quiser dar o like aí, deixa o like aí, compartilha para alguém que também está precisando aprender inglês. Também já vai me ajudar bastante. Você já tem um objetivo muito grande. Por quê? Porque aprender inglês é importante para você. E é por isso que eu estou querendo fazer as lives com muito conteúdo para vocês. Essa daqui, a gente está vendo como que vocês têm que treinar respostas de perguntas. E é por isso que eu vou passar um exercício para vocês. Mesmo quando as probabilidades não estão a seu favor, no caso, não tem tantas probabilidades contra a gente, para a gente aprender algo, principalmente no, quando a gente tem a internet, mas mesmo assim, podem vir os contratempos. Falta de tempo, às vezes por causa de trabalho, às vezes tem que cuidar de criança, às vezes tem que estudar para outra coisa, que às vezes no momento é prioridade, então acaba que fica complicado aprender inglês. Mas mesmo com essas coisas que podem surgir para atrapalhar o aprendizado de inglês, a gente, se for importante mesmo, a gente vai conseguir fazer. E é isso que eu quero que vocês façam. E é por isso que eu, quero, eu tenho um exercício para vocês. Eu não gosto de dever de casa, mas <laughs> se o inglês é o teu objetivo, isso aqui não vai ser bem um dever, vai ser mais algo legal que você vai gostar de fazer, um exercício engraçado que você vai poder fazer. Você vai começar a selecionar algumas perguntas que você vai tentar criar. E aí você pode usar o Google Tradutor para criar essas perguntas, principalmente se você não sabe. Mas você tem que lembrar da estrutura padrão, que é aquela estrutura que eu quero mostrar. Tem, tem um slide da estrutura, Lucas? Pode ir para ele, por favor. Coçando aqui os braços no meio da câmera. Enquanto isso eu vou eu vou bebendo uma aguinha aqui. Very good. Então, é esse slide. Todo mundo tá conseguindo ver? Algum de vocês já entende o que esse slide quer dizer? Eu vou me abaixar aqui um pouquinho. Ainda dá para me ver, Lucas? Pra não atrapalhar aí a câmera. <laughs> eu me abaixei para não atrapalhar. <laughs> o Lucas tira. But ok. O detalhe é: algum de vocês conhece e entendeu aí o que, que eu tava querendo escrever? Só para eu saber. Se alguém tiver, manda um joinha aí. Manda um yes, teacher. Ok. Professor, toda hora que eu tô pedindo para falar, se, se alguém entende. But ok. É isso aí. Se vocês entendem, isso aí é simplesmente a ordem que uma frase em inglês é formada na maioria das vezes. É raro você ver algo que não é formado dessa maneira, até porque quando não é formado dessa maneira, ela não, não é formada assim porque tem um special verb. Mas os special verbs eu já vou eu vou fazer um vídeo sobre ele para sair, eu não sei se na semana que vem ou na outra. Não, na outra semana, se não me engano, eu vou fazer um vídeo sobre eles, são os verbos auxiliares, OK? Que ao mesmo tempo são special verbs. Mas isso aí é assunto para a próxima aula, OK? That's great. So, o que é que vocês têm que entender? Esse aí é sujeito, verbo, complemento, subject, verb complement, subject, verb complement, subject, auxiliar, not verb complement, auxiliar, subject, verb, complement. Essa é a ordem padrão de todos os verbos. Eu só quero que você fique atento a isso quando você for criar as frases. Por quê? Porque uma, uma atividade legal, padrão, para você aprender um pouquinho sobre, sobre como formar as frases em inglês e como praticar um pouco, é você criar uma pergunta que nem aquela pergunta, aquelas perguntas que eu coloquei, mesmo sendo um pouco mais simples, né, do you have enough money? Para depois o okay, quê? Você criar várias opções de resposta. Você esgotar o seu cérebro de pensar em opções de resposta. E é claro, vai ser finitas no início que vocês não têm tanto vocabulário, mas com o tempo você vai pensando em tanta coisa. Então, vou te dar um exemplo de como que realmente você pode ficar pensando em milhares e milhares e milhares de coisas. Só ver aqui. Very good. So hello, Poliana arrived in the live. I don't know if I know you, but you are Kellyanne's friend. Hello, how are you today? Como é que você está? Espero que você esteja gostando da live. <laughs> mas continuando, eu viajo de vez em quando na live, mas tudo bem. O detalhe é eu estava na parte do sujeito, verbo, complemento, e aí quando você cria, começa a criar uma pergunta, e quando você vai adicionando vocabulário, eu vou te dar um exemplo. A pergunta é Do you like soccer? É uma pergunta simples, né? Você gosta de futebol. Eu poderia responder, yes, I like soccer, no, I don't like soccer, que nem a gente no geral faz. Mas ao mesmo tempo, eu poderia responder, man, I love soccer, you know, my favorite team is São Paulo. I love São Paulo, I don't watch soccer, but I love the team, ok? Então, eu poderia criar outras respostas também, por exemplo, no, I don't like soccer, I prefer basketball. Do you like basketball? Porque assim, eu já crio uma pergunta. Então, quando você pensa, começa a colocar o seu cérebro ele um pouquinho com uma pergunta para criar várias outras respostas, você vai ver uma gama de possibilidades se abrindo e o idioma vai começando a ficar um pouco mais claro na sua mente. Parece loucura, mas funciona, ok? É, funciona de verdade. Quando você começa a exaustar o seu cérebro procurando outras alternativas de resposta, você fala, poxa, eu nunca tinha pensado em responder desse jeito. E aí você para de ficar preso. É, em tentar procurar o, o sujeito, o verbo e o complemento da pergunta para transformar ela numa afirmativa. Seu cérebro para de fazer isso. E ele só começa a falar automaticamente o que você quer falar. Mas eu só quero que vocês tenham em mente essa estrutura aqui: sujeito, verbo, complemento, sujeito, auxiliar com nota, com verbo, complemento, auxiliar, sujeito, verbo, complemento. Porque quando você. É... Quando você usa essa estrutura, você sabe se a sua frase está gramaticalmente correta. Porque o mais importante, como eu sempre falo, é a comunicação. Mas quando a gente vai aprendendo umas coisinhas a mais, quando a gente coloca em ordem as palavras que a gente usa, a frase fica muito mais entendível. Se eu falar, por exemplo, é, I not like soccer. I not like soccer. Está correta essa frase? Vou deixar vocês responderem, hein? Minha cara nem está respondendo se está certo. I not like soccer. Então, hum, mas eu já vou falando logo, né? Enquanto vocês vão respondendo aí. No, não, não está correto. I not. Vocês viram ali que a estrutura é sujeito? Auxiliar com not, verbo, complemento. Então, qual é o auxiliar que a gente usa no presente simples? O do. Então, no caso, I do not like soccer. Aí está certo gramaticalmente. Tem problema você, quando está começando a falar, errar uma frase, em vez de falar I don't like soccer, falar I not like soccer? Não. Porque então, o mais importante para vocês, pelo que eu já perguntei, pelo que vocês já me falaram, é saber se comunicar. A maioria das, das pessoas querem o inglês para viagem. Eu não sei se é o caso de vocês. É? Eu tenho. Vão respondendo aí. Comenta aí, por que, que você está aprendendo inglês? A maioria é às vezes para viagem, então só por satisfação mesmo, realização pessoal, que é bem legal também. E também alguns é para trabalho. Mas até no trabalho, o mais importante é você saber se comunicar mas no trabalho. Você precisa ser mais formal, né? você precisa estar mais certinho. Mas detalhe é, essa estrutura você tem que saber ela com um o tempo. Eu só quero pontuar ela para vocês na hora de vocês montarem as frases, já que você vai estar tá parando para pensar. Então, pensa um pouquinho mais e vê. Vê se eu estou encontrando aqui direitinho. Ah, não. Tá. Ah, eu estou usando o verbo to be. O verbo to be é o próprio auxiliar dele. Então, eu coloco o próprio verbo to be com not e esqueço o verbo? É. No geral, é isso. É isso que eu vou falar no vídeo mais específico que eu vou falar sobre isso. Ok? Mas lembrem-se disso. Então, por exemplo, novamente, a frase é do you. Do you. Watch? Do you watch series? Do you watch friends? Então eu poderia responder: Yes, I watch friends. Sujeito, verbo, complemento. Yes, no caso é só a início da resposta: I watch friends. Sujeito, verbo, complemento. Pode voltar para mim agora, só eu, que eu vou ficar falando aqui agora um pouquinho no final com vocês. Então, olha só que legal: Sujeito, verbo, complemento. Yes, é a resposta né, inicial: I watch friends. Olha só, simples, respondeu. Beleza, você estabeleceu a comunicação de maneira correta. Agora, se você fala: Yes, I watch Friends and I love Friends. This is my favorite sitcom ever. I, and I really like Ross. Or I really like Rachel. Viu a diferença? Como é que você ampliou a sua resposta? Aí você já joga uma resposta de volta para a pessoa. Você pode até repetir a pergunta da pessoa para ela: And you, do you like Friends? Or do you watch, friends? Você viu? Você mudou um pouquinho ali a sua estratégia. E você colocou aqui um pouco. Mostrando que pode. A pessoa, você também quer estar numa conversa. E é por isso que eu quero que vocês peguem uma pergunta. Eu vou fazer uma pergunta para vocês aqui. para vocês começarem a praticar um pouco. E vai ser uma pergunta de yes or no. Por quê? Porque as perguntas de yes or no. Geralmente, como tem essa estrutura fixa. Do you like soccer? Yes, I like soccer. No, I don't like soccer. A maioria das pessoas ficam presas. Ó. Oh. Ficam presas nessas respostas. E é por isso que eu vou fazer uma, uma pergunta de yes or no aqui, para saber, para vocês criarem as possibilidades de resposta, ok? Do you like to study English? aqui ah, o professor fazendo essa pergunta. Deixar duas, na verdade. Do you like to study English é muito simples, né? So, do you like to study English? Podem anotar em algum lugar, então. Que minuto da live é esse? Eu nem sei. Num minuto. Uma hora e três? Ah, então tá certo. Uma hora e três. No minuto, uma hora e três da live. Um minuto. No momento, uma hora e três da live, eu vou deixar essas duas perguntas. Do you do you like to study English? Do you like to study English? E também, do you want to go to America? Do you want to go to United States of America? Do you like to study English and do you want to go to United States of America? Eu já estou colocando essas duas perguntas porque eu quero que vocês respondam. E olha só, é, como é difícil quando a gente está aprendendo saber se realmente está certo baseado naquela estrutura, eu quero que vocês também possam ficar à vontade para entrar em contato comigo lá no Instagram. Eu vou tentar, se você tiver professor, eu estava fazendo uma atividade, estava criando um monte de pergunta diferente, de resposta diferente para as duas perguntas, e eu quero saber se eu posso responder assim. Então eu respondi essas perguntas aqui. Essa daqui está certo. Eu vou fazer o máximo para responder vocês, porque assim eu te ajudo a ver se você está escrevendo de maneira correta. Lembrando que o mais importante na fala é você estabelecer a comunicação, mas já que você está escrevendo, se você puder escrever da maneira correta, você já pratica e você vai. Ah, então é assim que eu faço. E sempre repete as, as perguntas em voz alta, né? as respostas, para você praticar. Essa live aqui eu queria falar um pouco mais, né? A gente não teve tanto coisa de treino ali, de listening. Mas na próxima vai ser. Eu nem lembro mais o tema da próxima, mas eu já, já tenho o tema. Eu vou, vou postar lá no Instagram e no grupo do Telegram já o tema da próxima live pra gente saber. Mas eu já quero uh, perguntar para vocês: vocês têm alguma dúvida? Vocês querem que eu responda aqui nas lives? Alguma dúvida a mais? E como a participação de vocês na live é o que deixa a live animada, a. Aquele Keliane, a, a Nirvana, hoje teve a Lana, teve a Poliana. Poliana? Acertei. A Poliana também estava aqui na live. Vocês deixam a live mais animada, então a resposta de vocês das dúvidas que vocês têm vai ser muito legal, porque assim eu posso responder e aí a live fica mais direcionada para vocês que estão assistindo. Na live que vem a gente vai ver um pedaço de uma série, ok? Eu não lembro de qual série é, mas a gente vai estudar um pedacinho e novamente a gente vai ter treino de listening, e eu vou fazer mais perguntas que eu quero que vocês respondam. Então se preparem para não me deixar falando aqui que nem um maluco. <laughs> ok? No, no caso, vocês não deixam no chat, mas eu quero que vocês falem também olhando para o celular, que nem eu estou fazendo agora. Porque assim vocês vão praticar. Beleza? Alguma dúvida importante sobre a live? Because if you have any question, I want, you to, I want to answer here. Very good. That's great. Então, ó, fiquem. Comecem a se acostumar, às vezes, a preparar umas perguntas para as lives. Se vocês tiverem, eu vou respondendo aqui e vou sempre estar feliz de responder isso aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado demais essa live que a gente fez. E lembrem-se, mesmo quando a gente enfrenta, às vezes, umas dificuldades para aprender inglês, a gente, quando é importante o suficiente, a gente faz isso mesmo contra todas as possibilidades de acordo com Elon Musk, OK? Isso é muito legal. Eu gosto muito dessa frase dele. Eu espero que novamente vocês tenham gostado da aula. Eu vou disponibilizar esse, esse conteúdo que a gente estudou aqui hoje, junto com mais um pedaço da entrevista. Você coloca pra gente esse último pedaço? Só para o pessoal ver, junto com duas palavras que são duas expressões, que são expressões que eu quero que vocês pratiquem. Então, é um último pedacinho, é uma pergunta que o cara faz para ele e ele mostra que é essa daí. Você coloca pra gente para tocar, só para o pessoal escutar o áudio também. Então, esse aqui é o último pedaço que vai estar tá aí para vocês, junto com a explicação e o exemplo de duas expressões que eu vou disponibilizar para vocês estudarem. E aproveitem, porque esse vídeo no YouTube não tem legenda. Então, ele não tem nenhum tipo de legenda, então eu tive que ficar escutando, escutando para ter certeza que o que eu estava escrevendo aí estava certo para vocês estudarem, ok? Então, eu vou deixar esse, esse pedacinho para vocês aí. Toca aí, Lucas, só para o pessoal ter o último pedacinho aí do Elon Musk. from the launch control center that there has been an anomaly on the vehicle when you had that third failure in a row mm -hmm. did you think i need to pack this in never why not i don't ever give up i mean i'd have to be dead or completely incapacitated it turned out very good então esse último pedaço de pergunta. Por que, que o Elon Musk não desistiu mesmo do terceiro, depois do terceiro fracasso? E ele fala que ele nunca desiste. E ele nunca pensou nisso, porque para ele desistir ele tem que estar completamente incapacitado. E o legal que eu quero destacar são duas expressões que ele usa. Eu separei para vocês estudarem que são é in a row, ok? Eu vou deixar esse slide disponibilizar para vocês estudarem. E qualquer dúvida que vocês tenham, não se não se acanhem, não fiquem preocupados, podem mandar mensagem para mim novamente que eu vou responder. E eu vejo vocês aqui. Na próxima aula, pra gente estudar um pedacinho de uma série. E até a próxima. Let's take it slow, where you go I go to. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it Ask me how we got here. Cause you don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll find now Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down. Take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time somewhere.